Hoje eu vou ensinar a fazer uma pizza de micro-ondas. Foi a tia Zade lá de Portugal que mandou essa receita pra mamãe. E aqui são todos os ingredientes que a gente precisa. Uma xícara de farinha, meia xícara de leite, fermento, açúcar e sal, um ovo, óleo, milho, queijo e tomate. Vamos fazer? Vamos fazer, mas antes já deixe seu like para não perder nenhum vídeo novo. Então vamos começar. Do óleo, tem que continuar mexendo, hein? Vai mexendo. Uma, duas, meia, batedeira! Batedeira! E depois coloca o açúcar. O açúcar. Não, mamãe, coloca lá logo. Isso, agora o sal, que é esse aqui, ó. O sal é esse. Esse? Não, esse. Eu acho que O sal. Tem certeza que o sal é esse? É, tenho. Deixa eu ver. Muito bem, agora mexendo, vai mexendo. Eu acho que é esse. Não, é com isso, com garfo. Eita, que esse negócio tá ficando bonito, hein? Tá amarelo? Continua. Eita, como tá ficando bom, hein? Tá ficando fofo. Tá ficando durinho. Tá ficando durinho? Tá ficando um slime. Muito. Vai. Olha como tá bonita! Vai, ó. Peraí. Ficar em pé. Colocar uma, duas, meia. A gente tá misturando a massa para depois colocar no micro-ondas aqui no prato, ó. É um molhinho aí, ó. É o molho da pizza. Eita, popotinha, coisa linda de papai. Tem que misturar nela todinha, né? Que princesa, meu Deus do céu. Pizzaiola. Deixa eu ler o carro de afã. O que você tá... Explica. Eu tô colocando queijo. Igual uma caminha. Chupi! Na boca não. Na boca não, né, Malu? Não, Malu. Faz Mas é isso. porque tem um salzinho. E agora vamos colocar os tomates. Isso. Não. Tira essa mão da boca. Pode. Vai. Tá ficando boa essa pizza? Ela podia fazer um suquinho, né? Faz um suquinho. De quê? Seja de limão. Sei, faz. Sim. Terminou, Malu? E agora é só colocar onde? No forno novamente, né? A pizza já tá pronta, agora só falta tirar ela do forno. Eita, que
agora é só